Nossa, meu Deus! É lamentável. Canal 91 nunca falha. Está aqui. Fala que não é dupe, pelo amor de Deus. Não é dupe, graças. Quer continuar aqui agora? Não. Agora não vai mais vir, né? Ele desceu. Pedinho, vai brilhar aqui do mesmo jeito, vai vir o Netflix do mesmo jeito. Ó, vou nem relaxar, vou nem preocupar mais. Como se fosse um MS normal. Relaxa. E é isso aí mesmo. Agradeço pelo meu Netflix. Tô entrando em trâmite para tudo aqui. Pra cada não um raio, né, meu? Deus, mano. O Camichoso me ajuda aqui. Falou, mano. Literalmente, eu tô pedindo diretamente pra vocês, velho. Por favor. Não! A coisa que tá feia, tá? Ai. Ai. Nem vi que teve live da Camichoso. É, eu vi o jogo. Inimigo do raio, né, mano? Nossa, inimigo da Net 5. Nova, tá difícil. Por favor, eu acho que eu vou voltar pro 6969 e pelo menos ver alguma coisa lá, tá? Desculpa a sinceridade. E vamos, vou tentar a sorte aqui no final, gente. A gente tá realmente tentando o final do Nossa Monada, que tá triste, tá? Triste. Uma Brandia, 400ml. Essa Brandia veio só nas pedras, inclusive. Não, as três Brandias estão ali, ó, intocáveis. Ô, dá uma travadinha? Fala o que foi, por favor. Não. Eu tô tentando inventar a travada já. Nossa, meu Deus! É lamentável. Se a gente acha que não tinha como piorar. Ó, oh, agora travou, finalmente! Agora travou mesmo. Ih, rapaz. Toma! Eu acho que compensou. Agora eu não sei. Só confirma pra mim. Claro que você vai querer. Vocês nunca viram essa travadinha? Confirma aqui pra mim, ele mesmo, né? 100%. Eu sei porque às vezes ele deu esse outro demônio de food, já aconteceu. Então agora, né? Confirmar, tranquilo, devagar, sem pressa. Jogo. O fim, mais um. Tá vendo? A Campeões veio e já veio com a sorte pra gente. Muito obrigado. Aqui, nesse tipo de raio aqui do, da bênção, do, da bênção, não, do collab, eu nunca vi travar também, não. Talvez algum trava pra gente falar. Então, isso aí. Eu acho que é difícil, né? Pô, eu tenho que pegar no vídeo pra te mostrar. E dá pra ver o travado. Beleza, Totuzinho. Dá tempo pra gente fazer LD. Dá tempo. Famosa tramadinha do Net 5. Vamos assistir. Pera aí. Agora o LD, obrigado. Thank you. Tinha esperança de ser de luz. Tem jogo, né, Thiago? Oi! Oh, God! Finalmente! Dale! É isso aí, não. Ah, tá bom, esse é o de luz. Tá bom, sim, tá bom. Você achei que era de vento, que susto. Tá de boa, God. E agora, por favor, só não me dá um dupe jogo. E é isso, vamos ser felizes. Dá um abraço. Ok, temos um dupe. Não é o melhor boneco do jogo, não, mas útil, pelo menos. É o mãozinha. Bem mudado depois da última vez. O strip delinear com o dança de barra tá legalzinho. E agora é o lançador, que não é o dupe, né? Oh, o leque é dupe, gente, no caso, então, né? Quer terminar as pedras, só pra saber? Não. Ah, não foi ruim, mas também não foi bom. O bom é que ele pegou bons personagens, né? Pegou um Oliverzinho, principalmente, roubado pra caramba. E os Baek, o melhorzinho, e um LD ainda. Fora esse aqui, que também não é de tudo ruim a Brandia, né? Mas foi muito sumo. Esperava um pouco mais. Aí depois que a Camichoso deu muito pra nós aí, melhorou. Hoje em dia, quem tá no YouTube, não esquece, mano. Comentário é muito importante pro engajamento, viu, mano? Deixa um likezinho. Deixa qualquer comentáriozinho que você puder deixar. Ajuda para o... Certo? Valeu. Fala, galera. Beleza? Eu tô passando aqui rapidinho pra avisar pra vocês que a gente voltou com o service de Free Rune, tá? Coach e Free Rune. Pra quem tiver interesse, vocês podem chamar a gente na página do Insta, do Facebook ou mesmo lá na... Tá? Durante a live, pode chegar pra gente trocar uma ideia. Normalmente eu tô online na maior parte do dia, né? Então tá tudo bem. É, caso vocês tenham interesse, os valores também vão estar na tabelinha aqui ao lado. E, mais uma vez, se precisarem, só chamar. Tá bom? Valeu. Falou.